Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E João Eduardo's Aniversário. Parabéns João Eduardo. Feliz Aniversário João Eduardo. Muitos anos de vida. João Eduardo. Feliz Aniversário João Eduardo. Feliz aniversario João Eduardo. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia. João Eduardo. We say ando feliz aniversario. Abanando o meu rabanho. E que todos os seus sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do João Eduardo de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Fiquem ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Recebei o amigo Eduardo. Feliz aniversário, João Eduardo. Feliz aniversário, João Eduardo. Você pode me ajudar a fazer a festa do João Eduardo? Feliz aniversário, João Eduardo. Feliz aniversário, João Eduardo. Ok, você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de João Eduardo. Beijos.